E aí pessoal, beleza? Eu sou o Paulo, bem-vindos ao meu canal. Hoje vamos tentar encontrar esse capitão, né, pra entregar esses da Devil. Troquei pokémons com meus amigos. Esse pokémon trocado está segurando um item, fico mais feliz, tá. Nossa, gaguejei muito. Caiu uma tira pra lutar. Diferentes tipos de pokémons é mais equilibrado, não é bom deixar só um pokémon forte. E para com pouca chance, poderá ficar em desvantagem somente com um tipo. Ah, nem sei porque eu entrei aqui. Nossa, tô ficando com dor de cabeça. Sabe sobre o liquidificador de frutas? Ah, de novo. Eu vi isso ontem. Ele é o renomeador. Qualquer Pokémon que trocar não poderá mudar seu apelido. O amor do treinador original para este Pokémon está no apelido. Conhece a Tem Poder Secreto? Nosso grupo ama tem Poder Secreto. Um de nós mesmos dará a você. Volte, mas para mim. Aceitaremos com um membro e defenderemos bons produtos em segredo. Você compra onde pode respirar o ar do oceano. Slateport é um lugar maravilhoso. Nossa, que sono. Oh, veja isso. A água pode ser utilizada inteira ou em partes. Está fresca e viva. Por quê? Pode criá-la, parta para cima e ataque. Eu sou de fora e sempre que visito aqui eu compro muito. Sou o guru da energia, por isso venderei o que você precisa. Ah, nada. Ah, qualquer outra coisa que possa ajudá-lo? Vamos vender. Vamos vender esses X aqui que eu não vou precisar. Por enquanto eu não irei precisando, por isso que eu tô vendendo. Qualquer outra coisa que possa ajudá-lo? Não. Volto sempre. Seu Toxic. Tem que usar com firmeza. Se fizer, darei algo de bom para o seu Pokémon. Tá, você é de fora, esqueci. Desculpe. Bem-vindo, o que você deseja? Eu não quero comprar bonequinhos. A luz do farol alcança muitas milhas mar adentro. Quero saber se não surpreende os pokémons no mar. Você sabe o que fazem com navios velhos que ficam ruins para velejar? Eles os afundam, assim se tornam habitats para pokémons. Meu pokémon é rápido por natureza, velocidade mais alta em relação ao meu outro pokémon. Talvez sua natureza tenha algo a ver com grande status. Você precisa de um passe para competir. É fácil conseguir, eles dão a todos que têm um pokémon. Opa, tem um carinha aqui. O mar é muito vasto. O mar poderia ser feito por lágrimas derramadas dos pokémons? Então eles choraram muito. As estações, o tempo, a posição da lua no céu. Essas e outras condições fazem o mar mudar seu jeito. Isso é certo, o mar é como um ser vivo.
Fico mareado facilmente, só consigo ajudar ficando aqui. Nada pra cá. Se isso vai aqui, isso vai ali. Então onde essa coisa vai? E o que sobre aquele treco? Ah, que não posso fazer cabeças e rabos disto. Oi, sou o Doc. Capitão Steel pediu para projetar uma balsa. O que é isso? São os meios Devon? Mas isso não faz. Capitão Steel foi em algum lugar. Ele falou que tinha um trabalho a fazer. Quer achar o Capitão Steel para entregar isso a ele? Se vai para algum lugar. A gente tem que achar esse lugar. Eu não lembro. Ajudar um navio grande é como construir um edifício enorme. Fazer um veículo para os passageiros. Não imagina como um navio feito de aço pode flutuar? Flutua por causa de um princípio chamado flutuabilidade. Aí, Pokémon é cultura. Eu fui cantar justo agora. Ah, tá, eu já falei com você, desculpe. Stern foi quem construiu o museu, também era do time de exploração submersa. Assim todos o chamam de Capitão Stern. Stern. Bem-vindo ao Museu Oceânico. A entrada custa 50. Gostaria de entrar? Sim. Divirta-se. Oi, o que faz aqui? Eu sou do time Magno que perdeu pra você, lembra? Aqui, leve isso, por favor, me perdoe. Ah, droga, você estragou nossos planos. Ia te algo para compensar, mas não perde por esperar. Vou te pegar um dia. Cara estranho. Se nós só então ganhassem Rushboro, não estaríamos aqui. Se tirasse os materiais daqui, será que ficaria rico? Fato Oceânico 1. Por que o mar é azul? A luz é composta de muitas cores. Quando a luz passa pela água, a maioria das cores são perdidas. Porém, a luz retém sua cor azul, fazendo o mar parecer azul. Fato Oceânico número 2. Por que o mar é salgado? A água do mar contém sal dissolvido na forma de sódio e íons de cloro. Esses íons lixiviam a pedra e são levados para o mar pelas chuvas. A concentração de sal dissolvido faz o mar ficar salgado. Pokémon é cultura. Eu não sei porque eu tô lendo com essa voz. Fato Oceânico 3. Qual é maior, o mar ou a terra? O mar cobre 70% do planeta e o resto é terra. O mar é quase que duas vezes o tamanho da terra. Eu tenho que parar de falar com essa voz. O que aprendi aqui posso sair em ações maléficas. Só faltou a risadinha. O que é isso? Uma máquina estranha está girando uma cúpula de vidro. Talvez para medir a profundidade de algo. Não tinha 50. Levou muito tempo para o recepcionista me deixar entrar. O time Magma existe para o bem de todos. E aquele lá falou que está fazendo planos maléficos. É um fóssil de forma ondulada. Surge no fundo do oceano devido aos movimentos da maré. A corrente marinha marca a terra com pequenos lumes e vales. Se essa terra fica petrificada, fica a marca da ondulação. Uma bola vermelha sobe e desce dentro da vasilha de vidro. Uma experiência que simula uma waterfall usando a flutuação da bola. Dizeram que nos reuníssemos aqui, mas nosso chefe não está aqui.
Um fluido azul está girando dentro de um vidro. É uma experiência para criar o Whirlpool artificial usando o vento. Divirta-se. Tá bom, vamos subir. Modelo da região de Owen. É uma miniatura da região de Owen. Onde está a cidade de Little Holt? Submersível Pod, uma réplica do compacto não tripulado para a exploração do oceano. Submarino Explorer 1, uma réplica de alto desempenho para a exploração submarina do oceano. O barco SS Tittle, uma réplica que está em construção no estaleiro Stern, sei lá como se pronuncia. Uma bola de borracha expande e encolhe. Mostra a pressão do peso da água no mar. Em água rasa, a pressão não é tão grande. Porém, em água profunda, a pressão pode ser milhares de toneladas em uma pequena área. Uma amostra do fluxo de água do mar. No fundo do mar, o fluxo de água é diferente por dois setores: temperatura e salinidade. Uma amostra do fluxo da água do mar. Na superfície, as correntes marinhas fluem na direção dos ventos. A amostra de água de Cantu, diz a etiqueta. Os mares estão ligados, mas a água é diferente de outras regiões. A amostra de água de Jotô, diz a etiqueta. Talvez a salinidade da água seja diferente de outras regiões. SS Annie, uma réplica do navio de luxo que circula o mundo. Sim, está me procurando? Sou eu, Stern. Ah, isso deve ser a parte que pedi para o Sr. Stone da Devon. Obrigado, é ótimo. Agora podemos nos preparar para a nossa expedição. Hehe, pessoal. Levamos essas partes. O quê? Quem são vocês? Somos o time Magma. Nosso chefe quer isso. Fecha a boca e entregue logo. Lá vai. Mais uma batalha para nós. É bom que eu sou um Pokémon. Não fui muito feliz. Não é muito efetivo. Não é muito efetivo. Dois Pokémon de água de fogo lutando um contra o outro. Vai dar no quê? Vai dar em nada. Eu sei que é um. Que não vai dar muito certo, mas vamos lá. Super efetivo, ótimo. Uma criança me bateu. Oh, precisasse, o chefe vai ficar furioso. Não se esconda, deixe-me levar isto. Olha que bagulho suba que você tem. Só que seu Pokémon é tipo veneno, ele é fraco contra tipo fogo. Isso eu sei. Ué, tive energia drenada, mas. Toma. Não é uma boa usar ele, já que ele tá fraco ainda, mas. Pelo menos um ataque a gente tem que conseguir acertar. Por favor, que seja um ataque fraco, seja um ataque fraco.
Filha da mãe. Tudo bem, você foi de grande ajuda. Pô, que mão meu cachorrinho, coitado dele. Tá, eu sei que tá mais pra uma hiena, né? Por causa do nome. Mas, também perdi? E agora? Se não pegarmos as partes, o que será de nós? Droga, não contávamos com a intromissão de uma criança. E por que estavam demorando tanto para pegar as partes? Precisam de ajuda para uma criança? Sou Maxi, do time Magma. Por que quer estragar os planos do time Magma? Pokémon, as pessoas, toda a vida da Terra. Isso é porque o time Magma está tentando expandir para todo mundo. Não concorda? Estamos fazendo uma empresa magnífica. Bem, não importa. Você é jovem. Não posso ajudá-lo a entender nossa nobre causa. Mas se nós impedir de novo, não terá nenhuma clemência. Tenha isso em mente. Adeus. Você, tudo bem com você? De qualquer maneira, muito obrigado em nos salvar. Ah sim, quase me esqueci. Você trouxe as partes de Devon. Opa, não há tempo a perder. Temos que partir logo para a nossa expedição ao oceano. Obrigado, com licença. Bem, já entregamos o que faltava. Para aqui. E a cama. Aqui já... vai dar 18 minutos. Então vamos acabar por aqui.